Aí, Zé, de novo aí. E aí, ó. É o tabuleiro que chama ele, aí ele arregaça. Lembro bem. Bora, Zé!
do dono da sofona, Cirineu? Sabe o que ele disse? De quem é a sofona mesmo? Da Boa Vista. O dono, quem é o nome do cara? Muquiado, né? Vilmar Dantas, Muquiado. Junto com o prefeito Dantas. É isso daí. Toca uma pro Muquiado aí. Toca uma pro Muquiado aí. Manda um aí. Obrigado.